Bem-vindos a mais Chapéu do Presto. E um crossover, mais um crossover que era para ter mais do que um por ano, com o Fatos 21 do Lourenço. Olá. O vídeo a gente vai dividir em dois, como é de praxe, e a gente tem um convidado especial que é o Lucas. Olá. Que de vez em quando escreve lá no Top Up Mecânica com textos bem legais. Eu só leio. Talvez eu coloque os links aqui embaixo. E, bem, para fechar o ano com chave de ouro, talvez, vamos falar sobre os melhores filmes de quadrinhos, melhores e piores filmes relacionados a super-heróis que a gente teve nesse ano de 2017. E vamos ter uma discussão acalorada, porque eu imagino que cada um tem um gosto diferente e nem todo mundo gosta da mesma coisa. É. Então vamos apresentar nossas ideias do que a gente achou dos filmes de super-heróis desse ano. Só pra adiantar, eu acho que foi bem legal. No geral, eu gostei da maioria. Tenho problemas com dois deles. Uns dois também. Eu acho que, sinceramente, esse ano foi... Porque assim, eu já vou apresentar aqui na minha concepção, não teve filme ruim. Pra mim foi de mais fraco a melhor. Então esse ano acho que foi um bom ano para os filmes super-heróis. Acho que eles manteram o nível. Assim, pra divertir pelo menos. E você, um comentário geral? Ah, teve tipo um filme que eu não gostei. E teve filmes que tipo exagerou no humor e me deixou incomodado com algumas piadas. Ó, na lista, acho que por ordem. O que eu mais gostei foi Logan, seguido de Mulher Maravilha, e aí vem... Agora eu tenho que tentar lembrar, porque minha memória é uma porcaria, mas tem Guardiões da Galáxia, eu gostei, o 2... Esse acho que é o penúltimo da minha lista. É? Que mais que teve? Homem-Aranha eu gostei, eu tenho críticas a alguns personagens, mas eu gostei muito. Homem-Aranha, Liga e Thor. Por último Thor. Essa é a minha lista. Como que tá a lista de vocês, mais ou menos? Eu tô com você em relação ao Logan, porque eu acho que foi um filme que eles... Assim, eles pegaram o que tinha lá do Deadpool e falaram, deu certo fazer um filme diferente, então vamos fazer com o Logan. Então eles arriscaram, colocaram aquele Wolverine que todo mundo queria ver. Uhum. Adaptaram um arco, né, que é o Old Man Logan, e assim, foi uma surpresa pra mim, né? Que pra quem acompanha o canal, eu falo que depois de Esquadrão Suicida eu não tenho mais expectativa pra nenhum filme. Eu vejo o trailer e falo, ah, ok, tá bom. Então assim, o Logan foi disparado. Eu não costumo nem assistir trailer pra não pegar spoiler, porque sim, normalmente tem spoiler, e pra não criar expectativa. Embora eu vá criar expectativa, eu tento criar o mínimo possível. Eu percebi que tipo, a primeira e segunda fase da Marvel não tinha visto nenhum trailer. E eu gostava mais dos filmes por causa disso. Ó, viu? É uma boa estratégia. É que esse problema não tem como fugir de trailer, né? Aparece no Facebook, aparece propaganda do YouTube. Sim. Com muita luta eu consegui fugir dos Star Wars, mas foi difícil. Star Wars não conseguiu mais. O primeiro Star Wars ainda não teve... Eles não trabalharam com trailer, mas nesse segundo... Entendi. Nesse segundo da nova fase, da terceira fase de Star Wars... É. Do cronologia, episódio 8. Sabe? Episódio 8. Eles chegaram a fazer trailer, eu vi no cinema porque tive que ver. Sim. Tava passando no filme que eu fui. Não tem como escapar, mas no geral eu não vou atrás. Uhum. E qual é a sua lista, Lucas? Em primeiro lugar, Logan, porque tipo, ele saiu de toda a métrica de herói. Pra mim eu achei espetacular. Agora vamos ver o que a Fox vai fazer. Que a Disney vai fazer, né? É que meio que eu acho que não vai demorar pra ter algo parecido com o Logan, porque o Logan é como uma graphic novel. Não importa o que veio antes e o que vai vir depois, é uma história fechada que eles mostram os últimos dias do Wolverine. Que eu aconselho assistir na versão noir, que era pra ter saído no cinema, só que a Fox falou, não, a gente já te deu liberdade demais, se acalme. Você curtiu da versão noir? Eu gostei. A versão noir, ela foi lançada também, uma versão em branco e preto, e alguns cinemas do Brasil... É a versão noir que é em branco e preto. Não, sim, é só pra dar uma contextualização. Se eu não me engano, tem nos Blu-rays também? Sim, acho que todos os Blu-rays saíram com essa versão. Eu acho que todos os Blu-rays têm pelo menos a versão digital, e tem uma edição deluxe, vem aquela estilo, aquela latinha lá. Uhum. E vem os dois DVDs, a versão colorida e a versão noir. Mas acho que até mesmo se for comprar só o Blu-ray, eu acho que já tem, já, né? Eu acho que pelo menos vai ter uma versão digital. Você sabe se eles transformaram em branco e preto depois?
Acho que bem provável, né? É, bem provável. Eu meio que, tipo, eu gostei mais da versão noir pela questão, tipo, é a versão que o diretor queria lançar, tipo, é o filme do diretor. Mas em questão de cor, não tem aquela... Não fizeram uma super paleta de cor, tipo, você percebe que o filme foi preparado pra ser em preto e branco. Sim. Até porque eu acho que o Logan, ele tem um certo cuidado com paleta de cor, mesmo sim, a parte colorida, é, naqueles... São três tons de... são três momentos, o filme tem três tons de claridade, é, pra falar que tá parecido então, o colorido com o branco e preto, que é o desértico, o deserto no início tem uma coisa meio urbana, mais voltado pro cinza. Sim. E terminando com aquela parte verde, que é um final para um personagem, mas também indica um novo início, um reinício para toda uma raça mutante. Que ainda, tanto que da primeira paleta de cor, o Marcelo Maiolo, ele brinca com isso, que tem alguns posters que ele falou, ó, eu acho que a Fox tá usando a minha paleta de cores. Porque como ele tá trabalhando com o velho Logan, ele falou que tipo, tá bem o mesmo clima tá que ele traz pro quadrinho. Aí, em segundo lugar, eu coloco Mulher Maravilha também, que por mais que seja um filme básico, é o melhor filme desse até o momento. Eu gostei muito do... Eu posso falar que eu gostei mais dos coadjuvantes do filme do que os principais. Uhum. Eu gostei muito daquele elenco que tipo, mostra tipo, pessoas na Primeira Guerra que não queriam estar ali. Tem tipo... Então, o indígena. O indígena é o meu personagem preferido, porque ele é um mercenário que vende armas. E ele fala, essa galera matou minha família, meu povo e roubou minha terra. Eu vou vender arma pros dois, ganhar dinheiro em cima disso e ver a galera se matar. Até porque ele tá contra os brancos que mataram a família dele, mataram todo o povo dele. Aí é um indiano que ele queria ser ator, mas ele falou no filme, tipo, eu queria ser ator, tô na guerra e eu não sou ator porque eu nasci com a pele errada. Tecnicamente ele é ator. É. Tipo, ele disse, eu não vou ser um ator renomado porque eu nasci com a cor errada. E tem um cara que ele tem problemas psicológicos por causa da guerra. Sim. Aí, eu acho que o meu terceiro lugar vai pra Homem-Aranha. Antes, deixa eu comentar, pra aproveitar pra não ficar indo e voltando. Sim. Eu gostei bastante da Mulher Maravilha pela importância, por tudo que isso que sim, você falou e é, pela importância dessa... No fim, a primeira personagem feminina sim, de que ganha bastante destaque. Sim. A gente teve Elektra nos anos 2000, é um filme bem fraco. Sim. Embora eu goste do Demolidor, a Elektra foi bem fraca mesmo. Uhum. E nesse novo momento dos quadrinhos no cinema, eu acho que ela é bastante representativa e está firmando uma personagem para o universo DC que a gente não sabe o que vai ser no cinema. Sim. Eu, assim, da Mulher Maravilha, eu gostei do filme, não estaria na minha segunda lista. Qual a colocação? Colocação? Foram quantos filmes? Foram seis. Seis, eu acho que ela ficaria em quarto ou em quinto lugar. Uhum. Daí. Mas foi um filme que eu gostei, tipo aquela coisa que você falou, a importância lá da Mulher Maravilha. Tem algumas coisas que me incomodaram, alguma hora de CGI, aquele último ato que teve contra o Ares, detestei. Tipo, poderiam fazer uma coisa melhor. Só que em relação a como a eles contando a história de Temístra, todo o crescimento da Mulher Maravilha, tem uma coisa que falaram, ela é muito. Que é, tipo, ela é muito preocupante, que nem ela viu uma criança chorar. Ela falou, não, tem que ver o que aconteceu. Mas se for ver, toda mãe faz isso, né? Pra uma criança chorar, eu vou ver o que está acontecendo. E assim, tipo, acho que o que eu mais gostei foi da parte de Temístra, né? Que eu acho que eles se apresentaram bem o nome do Jorge Pérez. A parte que o Jorge Pérez fez. Sim, Jorge Pérez. Eu senti muito o Jorge Pérez, assim, o primeiro arco dele como Mulher Maravilha definitiva, pós-crise. Sim. E... Eu acho que, pelo menos pra mim, o Jorge Pérez ainda, a origem do Jorge Pérez ainda mais presente, é uma das principais, mesmo com outras origens até interessantes, sim, que vieram depois, mas ela ainda é a mais e um ponto definitiva. Positivo de Temístra é a diversidade de Amazonas, isso eu achei bem legal. Que era uma coisa que no Jorge Pérez não tinha. É. Contextualizando e tal, sim, mas enfim, era uma coisa que não tinha.
Ah, então, voltando à minha lista, o terceiro filme é Homem-Aranha. Que algumas coisas que eu não gostei é que eu senti que eles não quiseram lançar um Homem-Aranha nerd. Eles meio que ramificaram a personalidade do Peter nos coadjuvantes. Tipo, o amigo dele que é mais nerd que ele. Ou até no Flash eu senti um pouco de Peter do que... Senti mais Peter do que Flash Thompson. E isso, sei lá, por esse medo da Marvel de não querer lançar o personagem como ele é, eu fiquei com receio. Meu problema nesse filme do Homem-Aranha, que eu coloco ele em quarto lugar, é que não é uma história do Peter Parker. É. Pra mim, todo o enredo, todo o envolvimento, toda a história que tá sendo contada é uma história do Miles Morales. Sim. Uhum. Aí eles recortaram o Miles Morales, mas colocou sabe... de lado e colocou o Peter no lugar. E aí toda a carga dramática do Miles, que tem aquele envolvimento racial, ela foi esvaziada. Acabou se esvaziando a história do que ela poderia ser, do potencial que ela poderia tratar. Mas fora isso, o desenvolvimento do filme, ele é divertido, divertido. O Homem de Ferro, ele não é tão chato, ele não interfere tanto quanto muita gente. São cenas do Homem de Ferro. É, o Homem-Aranha foi um de que os trailers estragaram o filme. É, então, nem assisti trailer. Voltando aí. Mas não achei tanto que estragou o filme. Eu achei que, tipo, eles vendeu, esse filme não é o do Homem-Aranha, é um Homem de Ferro 4. Todo o trailer que eu vi era tipo Homem de Ferro, Homem de Ferro, Homem de Ferro, até e não poster. Foi assim. É, até pôster. E uma das coisas legais é tipo o confronto com o Abutre, que tipo, Michael Keaton com o Abutre eu achei muito legal. Sim. Que uma das melhores cenas pra mim é quando ele perde pro Abutre lá no final, que os escombros caem em cima dele, ele tá com a máscara meio rasgada, e ele começa meio que chorar, pedir ajuda, ele olha o reflexo dele e fala tipo, não mano, eu sou Homem-Aranha, eu salvo pessoas, e eu não posso ficar chorando aqui, eu tenho que dar um jeito. O problema dessa cena pra mim é que ela faz referência a uma cena eu vou falar besteira, então comentem aí. Mas é mais ou menos no Homem-Aranha número 30, 30 e pouco, ainda do Stan Lee, onde ele tá, até na capa, ele tá debaixo de escombro e ele tem que sobreviver a esses escombros, ele tá, pode morrer afogado, e ele consegue se superar para salvar a tia dele. Uhum. Então tem um drama maior e um lance que ele tem que sobreviver àquela situação. Uhum. Para salvar a tia dele, de uma forma mais altruísta. Sim. Naquilo lá também eu achei ela esvaziado do sentido que poderia ter colocado. É uma coisa muito mais interna dele para ele mesmo. Mas eu gostei da relação de pai e filho que ele tem, tanto com o Abutre quanto com o Homem de Ferro. Embora o tio Ben não exista, existem dois tio Bens, que é o Homem de Ferro e o Abutre, de formas diferentes sendo trabalhadas. Uhum. Você estava comentando do Miles Morales, originalmente, logo depois que a Disney adquiriu os direitos de pegar o Homem-Aranha, eles iam colocar o Miles Morales. Ah, não sabia. Eles iam colocar, tanto que um dos que estavam sendo escalado era o filho do Will Smith, para ser o Miles. Tá. Só que aí depois ficou naquela, né? Inicialmente, Homem-Aranha, mas o Homem-Aranha não quer assim, se for pegar a garotada nova, né? Os filmes, aí eles não entenderam e resolveram colocar o Peter Parker. Eu acho que não é nem a garotada nova, porque a garotada nova, ela não necessariamente conhece. Elas iam começar a conhecer a partir do novo Homem-Aranha. O problema é com a garotada mais velha, que não ia aceitar essa transformação. E como eu falei, eles não quiseram lançar um herói nerd. Eles ramificaram para ele fazer mais popular o Garanhão. Embora melhor do que na segunda trilogia, que teve só dois filmes. Sim, que é a do Andrew Garfield, pelo menos pra mim. Uhum. Ah, Andrew Garfield, não consigo gostar dos filmes. Peraí, foi primeiro, segundo, terceiro seu, mas o meu é o quarto, então vou pular pro meu terceiro, que é Guardiões da Galáxia 2. Sim. Uhum. Todo o meu problema que eu tenho com os filmes da Marvel atualmente, de exagerar na comédia e perder o lance dramático de alguma cena, de alguma morte, de alguma consequência, eu acho que no Guardiões da Galáxia é muito bem resolvido. Uhum. Ele é muito mais de comédia do que alguns filmes que a gente espera. Sim. da franquia da Marvel, que já estamos 17, 17º, 18º filme, são muitos filmes. Uhum. Mas ele consegue
usar a comédia, trazer elementos bem trash do próprio quadrinho, muito colorido e tal, que não, as pessoas não aceitariam normalmente, e ainda assim trabalhar com um drama muito pesado, que no caso foi centrado na figura do Yondu. É que isso foi o que me incomodou. Tem muitos momentos que pra mim eles perderam, tipo, a mão na piada, do tipo de fazer o Drax fazendo a piada, tipo, ó, você tem pênis. E eu gostei da ideia da relação pai e filho, só que eu achei que eles, tipo, esqueceram de fazer isso no filme e jogaram pros últimos minutos. Certo. Então, eu já senti que desde o primeiro filme tem... Então, bem de leve. Tem a semente ali, que mostra que, sempre comentava, você sempre foi muito... Essa cobrança... Não cobrança, alguma pessoa da tropa do Window, ele fala, tipo... Você sempre foi mole com esse moleque e tal. Mas só que, tipo, no ponto final ali, que era pra estar já no ápice, que eles começam a explicar, eles sempre foram pai e filhos e tal. É que eu acho que no primeiro filme, pelo que eu vejo, que quando ele começa a falar isso... Não é a relação de pai e filho, eu vejo que é mais de irmão mais velho para irmão mais novo. Aí só nesse segundo filme que... Que pra mim não foi aprofundado isso. Eu não achei o filme ruim, mas só que achei ele perdeu a mão em muitas coisas. É assim, eu vejo que o pessoal ele tava muito na expectativa, né? Que o primeiro Guardiões da Galáxia explodiu. E aí resolveram fazer a mesma coisa, tem piadas que eu acho que foram forçadas, assim. Mas foi mais fraco, tá em último na minha lista. Filme, mas é mais um bom filme pra divertir e assim, uma coisa que eu achei desnecessário foi o excesso de cena pós-crédito. 5 cenas pós-crédito, sendo que eu acho que uma só que vai valer pra frente. Então, é a única. Eu sinto o excesso, na verdade, com uma própria piada sobre as cenas pós-créditos, que elas deveriam ser desnecessárias. É tipo uma piada metalinguística que o diretor está querendo falar. Cena pós-crédito é cena de fora do filme. Ela não pertence ao filme. Então, se ela não pertence ao filme, por que eu vou colocar alguma coisa que faz parte do filme? Mas é uma diretriz da Marvel, todos os filmes têm que ter cena pós-crédito. Aí começou a lançar várias. Uma das coisas que eu lembro que eu gostei de algumas referências, e que é uma referência que não só eu peguei, porque na verdade é uma referência que eu estou nomeando. Outras pessoas podem ter sentido. Mas é que o Stan Lee, quando aparece conversando com os vigias, a roupa de astronauta dele me lembrou muito a do astronauta do Danilo Beirute. Eu sei que não deve ser, mas quando mostrou aquela cena, a roupa que ele está usando me lembrou muito aquela magnetaras que estão saindo no MSP. E talvez, quem sabe, alguém da equipe artística tenha dado uma sugestão, a roupa funciona melhor assim, com essas cores, aí a gente tem uma referência ao Maurício de Souza nos filmes da Marvel. É verdade, tinha pensado por esse lado. Mas é só um chute que eu achei, me chamou muita atenção quando eu estava assistindo o filme. E tem a presença dos vigias, antes da Fox ter sido vendida para Marvel, teoricamente a Fox... que tem os direitos do Quarteto Fantástico. Os vigias, eu acredito que eram do pacote Quarteto Fantástico, mas eles já apareceram no filme. As primeiras aparições e os mais importantes, elas estão dentro do quarteto. Porque o Celestial, no caso, era cósmico, então tudo foi criado pelo Jack Kirby misturado com o quarteto. E aí você tem aqueles cabeçudos que eu espero que eles voltem, não sei como. Mas enfim, pelo menos como referência. Sim. Eu não sei, eu gostei. Talvez, quem sabe, Guerra Infinita aparece no Vigia. Porque os Vigias, eles sempre aparecem para presenciar grandes momentos. E Guerra Infinita, como vai se fechar um ciclo, pode ser que se tenha. Eu já falei, para mim já foram 4 que fala outro filme. Tem o Thor Ragnarok. Ragnarok tem que colocação da sua lista? Eu acho que você vai matar, mas pra mim tá em segundo. Uau! Pra mim tá em último. Tá em último. Eu sei todos os spoilers possíveis, só que eu não assisti ainda. É que assim, porque é aquela coisa, fora de expectativa. Só que eles entregaram. Tipo assim, o que tava mostrando no trailer, eles entregaram. Isso. E aí, tipo. E ele. E assim, o Chris Hemsworth, ele.
Mas, assim, eu não consigo ver ele sendo o Thor, por exemplo, do Jason Aaron. Uhum. Então, que nem eles pegaram, vamos dar uma aliviada nesse Thor, que já que os dois primeiros filmes foram ruins, né? Com ele sendo um pouco mais sério e tudo, então vamos dar uma comédia pra ele. E assim, primeira cena tocando Led Zeppelin no Grand Song, tem que ter o braço, né? Então assim, e as piadas pra mim funcionaram, que nem tem aquela lá que eles encontram o Doutor Estranho, uhum. Aí depois aparece o Loki. Eu caí por 30 minutos, porque ele ficou no paco, eu achei divertido. Bem divertido e pra mim superou as expectativas. Eu fiquei sabendo que tem umas piadas de metalinguagem, que tipo, eles fazem um teatro e pegam uns atores muito aleatórios que nunca fariam. Eles pegaram o Matt Damon. Matt Damon. Não gostei. Olha só, eu gostei da história, do que eles tentaram trazer na história. Do tipo, um grande evento que vai acontecer, o lance da Hela, ou seja lá como se pronuncia, de invadir o Valhalla. Não, Valhalla não. Valhalla Asgard. Valhalla depois que todo mundo morreu. É. Inclusive, morre muita gente e esse tá o meu problema. Morre muita gente e foda-se. O pessoal não quer nem saber. É. O Thor, eu não vejo nenhum personagem sentir as mortes que aconteceram. Eu senti muito mais as mortes que aconteceram de alguns personagens, tipo os três guerreiros amigos do Thor, que morreram num piscar de olhos do que em qualquer momento. O Thor, talvez ele nem ficou sabendo, mas uma morte muito importante que ocorre na vida do Thor é a morte do pai dele, e meio que o Thor não tá nem aí. Ele tá mais preocupado com o martelo dele que não tá funcionando, que pode ser até uma piada de duplo sentido sexual, porque o martelo dele não funciona mais. Uhum. Mas ela não me pegou. Mesmo se for isso, nossa, ela não me pegou. Depois ainda tem um lance do Odin aparecer meio Obi-Wan Kenobi pra falar com o Thor. Em suma, eu acho que a comédia do Thor, ela tem um time muito errado pra mim. E ela destruiu qualquer coisa da história que eu tenha gostado. E jogou o filme lá embaixo. Mas e da parte de adaptação do Planeta Hulk? Ah não, eles cagaram total. Porque, tipo, não é Planeta Hulk. Aquilo é Torneio dos Campeões. A própria interação dos personagens é Torneio dos Campeões. Uhum. O Pacto de Guerra, eles... Muita gente fala que o Pacto de Guerra, o Niek, aquele outro ser de pedra, que o pessoal acha divertido. Eu gosto deles no Pacto de Guerra. Eu tento não ser preciosista de quadrinhos com adaptação e tal. Mas nesse caso, eu acho que justamente por tentar levar tudo pro lado da comédia, eles destruíram toda a dramaticidade dos personagens, e de todos, inclusive dos personagens secundários e terciários que apareceram. Gostei talvez do final mesmo, quando termina e começa os créditos, que dá o lance pra próxima, pra continuação, do que pode acontecer. Mas pela expectativa que me criou pro próximo filme, que é um pós-créditos, então ele tá fora do filme, do que o filme em si eu não gostei. Esse começo, o Led Zeppelin, eu gosto do Led Zeppelin, mas o que ele fez com a interação do Thor com uma coisa eu achei tão boba, o Surtur, achei tão boba, mas assim, que desde lá eu já... Que nem no começo ele... Como que é o nome do... O Surtur? Fala assim, Thor, filho de Odin, Surtur, seu filho da... Entendeu? Tipo, eu achei engraçado, eu dei risada, pelo menos. Assim, aquela parte dele voltando das correntes, foi um pouquinho forçado mais. Você acha que, tipo, a desculpa que a galera tá pulando cola do diretor, ele tem um humor específico para um grupo específico e por isso algumas pessoas não tenham gostado das piadas? Eu gosto dos filmes dele anteriores. Eu confesso que eu não assisti. E eu acho que os filmes anteriores dele, ele faz sentido. Ele tem coerência dentro da lógica que ele criou. Uhum. O problema é que esse diretor, ele não tá dentro de uma lógica que ele próprio criou. Assim. Os diretores do Logan, a diretora do Mulher Maravilha, eu acho que os filmes eles se destacam, inclusive Guardiões da Galáxia, porque eles conseguem ter uma liberdade naquilo que lhes é proposto. Uhum. No Thor, ele pegou essa liberdade que foi dada
E acabou perdendo a coerência com o próprio universo. É meio que tá acontecendo com a DC, tipo, não é um filme do universo expandido, é o meu filme desse herói. É. E aí eu acho que perdeu muito nesse sentido. E dos filmes, acho que falta Liga da Justiça, né? É. Liga da Justiça.